Pessoal, é uma grande honra, uma grande alegria hoje estar participando desse evento de entrega de laureas, de comendas às pessoas, aos policiais militares e à comunidade. Inclusive a TV Osasco será honrada e nós estamos aqui representando com a maior autoridade da Polícia Militar, o comandante-geral, o comandante Gambaroni, aqui no Copom, no prédio do Copom. E vamos iniciar agora então esse programa, essa entrevista com a maior autoridade aqui do Estado de São Paulo, da Polícia Militar. Coronel, o que representa esta homenagem para a sociedade e para o policial militar? Bem, em primeiro lugar, gostaria de falar da minha alegria de estar aqui novamente falando com a TV Osasco. Eu que tive a honra e a oportunidade de comandar o policiamento de área metropolitano 8 da região de Osasco. Conheço essa valorosa população de Osasco, o trabalho realizado. É muito me honra estar aqui de volta falando com vocês. Bem, e o que representa a Medalha do Mérito Comunitário? A Medalha do Mérito Comunitário representa todo o trabalho que é realizado pela Polícia Militar e pela sociedade juntos na busca do bem comum. A gente sempre diz, segurança pública não se faz só com polícia, se faz com parceria. É o Estado, o município, a União, a sociedade civil, todos trabalhando junto para resolver os problemas que afligem a sociedade. A nossa instituição, a Polícia Militar do Estado de São Paulo, há um papel muito importante, é o papel de visibilidade, a polícia ostensiva, fardada, presente no dia a dia das ruas. Então acaba sendo a primeira referência de segurança pública. A responsabilidade do mérito, da Medalha do Mérito Comunitário, é de justamente trazer essas parcerias que estão dando sucesso, de mostrar que juntos, de mãos dadas, conseguimos construir uma sociedade melhor. E aqui vocês estão presentes porque são grandes parceiros nisso, mostram a sociedade as dificuldades, o desafio que é a Polícia Militar, e mostram à Polícia Militar quais são o que aflige a sociedade. Eu acho que só nesse diálogo franco a gente consegue evoluir. Todos somos seres humanos, imperfeitos, mas buscamos construir alguma coisa que é superior a nós mesmos. Uma sociedade cada vez mais segura, mais justa, mais equânime, sem dores, sem perdas, sem vítimas pelo crime, sem vítimas pela dor, pelo acidente. Esse é o nosso papel como instituição. Olha, é um momento de muito orgulho receber essa medalha do mérito comunitário da Polícia Militar, receber essa medalha que representa muito, ela representa a face cidadã da nossa Polícia Militar, ela representa todo o trabalho que a Polícia Militar realiza em prol da sociedade, ajudando as comunidades mais carentes, ajudando as pessoas menos favorecidas, aos desválidos, a ter uma condição melhor de vida, né? Essa é uma missão quase que sagrada da nossa Polícia Militar. Então receber essa medalha do mérito comunitário, ela realmente é algo muito importante, algo que vai me marcar para o resto da vida. Bem, eu me sinto bastante honrado por receber esta medalha da Polícia Militar do Estado de São Paulo, mas especialmente porque a Polícia Militar do Estado de São Paulo tem ambiente e oportunidade de realizar eventos dessa natureza. Não por conta da minha participação, mas pela participação de tantos bons representantes da comunidade paulista. A Polícia Militar cumpre o seu papel
quando atende bem a população, e a Polícia Militar faz, ainda que não encontre imediatamente, o reconhecimento por parte da população. Essa é a tarefa nobre da Polícia Militar, muitas vezes realizada anonimamente. A interação Polícia Militar e comunidade faz com que o país se eleve na sua cidadania, nos direitos fundamentais, nos direitos humanos. E o grande exemplo de instituição republicana, séria e eficiente no Brasil, seguramente é a Polícia Militar do Estado de São Paulo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do nosso programa de hoje. E eu faço questão de encerrar aqui com meu comandante, meu amigo, e que deu essa honraria para a TV Osasco, proporcionando essa honra de mérito comunitário para a nossa TV, para a nossa cidade, falar com o Coronel Ernesto Puglia Neto. É uma missão dupla, porque também aí para os amigos do programa PM a Comunidade, nós deixamos aí o nosso abraço, o nosso reconhecimento do trabalho da Polícia Militar e fechar nossos programas de hoje com as palavras do Coronel Ernesto. Bom, Paulo, primeiro o agradecimento à TV Osasco, agradecimento a você que nos abriu essa porta. Agradecimento a você, telespectador também da TV Osasco, que construiu conosco esse programa. O programa PM a Comunidade é hoje talvez já um programa vitorioso dentro da grade da TV Osasco. Sim. E para a Polícia Militar é uma grande janela, uma grande vitrine, onde ela pode expor, mostrar aquilo que ela faz de bom, ser cobrada por aquilo que ela deixa a desejar muitas vezes, porque ninguém é perfeito, a nossa instituição também não é perfeita, mas nós temos uma vontade muito grande de melhorar a cada dia. E estar junto com a comunidade é o nosso grande desejo, é o nosso grande anseio, e é isso que a TV Osasco nos proporcionou. Muito obrigado por essa oportunidade. É uma honra poder estar concedendo essa medalha a vocês da TV Osasco. No seu nome, eu estendo a todos os funcionários, colaboradores da TV Osasco, a todos os moradores da região que nós alcançamos. Muito obrigado. Nós é que agradecemos, Coronel Ernesto, Polícia Militar, e agradecemos também a você, nosso telespectador, que nos acompanha nessa missão importante de informar do trabalho bem feito em prol da nossa segurança. Muito obrigado mais uma vez, Coronel.